Fantástico, meu amigo, fantástico. Olha só, entra aqui, dá uma olhada, pessoal. Resultado trade anterior efetivo, né? 100% efetivo. Olha só que fantástico. Vai passando, pessoal, vai passando, vai passando, vai passando. Olha só, olha, 18, ó, o Gustavo Lima, né? Vendido ali, aí vem. Olha só, pessoal, 13.500. Recapitulando aí pra vocês, ó. Recapitulando pra vocês aqui. Ai, não vi, não vi, não vi. Tá no grupo, o grupo tá na descrição. Aliás, atenção agora, importante. Deixa aquela sua inscrição pra não perder os próximos vídeos. É um clique só, inscreva-se agora nesse canal. Deixa aquele like maroto pra ajudar. Você gosta de ajudar? É só um clique, já tá ajudando. Dá uma olhada aqui, meu amigo e minha amiga. Olha só que interessantíssimo. 13.500, uma média, né? Já vendeu. 18, passei pra vocês, tá valendo a pena muito ainda, mesma coisa aqui, 11.500, 11, saindo bastante, saindo agora, saindo exatamente agora, 16 mil coins o da Silva, pode ver que a gente consegue comprar aqui uma diferença de 4, 3 mil coins aqui facilmente, ó, lembro pra vocês que nós mostramos isso aqui também, olha só, 12, 13, 14, 15, 16 mil coins e já vendeu. Raul Biol é o nosso trade padrão, trade mestre que nunca dá errado, né? Ó, 4.500, 4.500, ele se mantém, né? Mais um 4.500, se mantém, perfeito? Vou mostrar pra vocês que dá pra snipar ainda muito fácil. Aí nós temos um uniforme especial aqui do... Aqui compra bem baratinho, tá, pessoal? Bem baratinho, mas tá fora de contexto esse, hein? Não tá na lista. E aí vem aqui aqueles consumíveis. Tá o preço? Não tá o preço, tá? Mas, ó, pessoal comprando a 5 aí. Tá mais ou menos 1.500 pra comprar agora, né? Já dá pra comprar e já vender. Olha só que interessante, tá bom? Não tem preço padrão por enquanto. Nele que tá saindo muito aí, a cada 10 packs saindo 7 aí, 8 na média, tá bom? Então tá muito barato, banalizado, comprou, já dá pra lançar aí. Quer um lucro, 300, 400 por conto, por carta, né? Ou guardando pra lançar depois aí uns 5 mil coins. Eu já lanço logo, já consigo aqui várias porcentagens em cima destes itens aqui. Muito legal, né? E aí nós vemos aqui, ó, antes de entrar, bom, já entrei, beleza, ó, olha que interessante, fantástico, né, o Maripan 12 vende 14, aqui, ó, acabei de mostrar lá, né, vendendo 14, é a mesma coisa, né, mais um aqui 13, vem 18, tá 17, tá 16 agora saindo, pode ser que à noite ele consiga uma valorização melhor e a gente consegue comprar já e já vender. Lance tá fácil de vencer, lance tá fácil de sniper, ó. Oh, o item tá fácil de sniper. Aqui 22 tá 28, 27 por ali, né? Pouca procura, passamos no vídeo anterior também, perfeito? E aí nós temos 12, 14 vendendo aqui fora de contexto, comprando 700 vende a 1000 aqui, mas não tá interessante, mas lembrei de um trade interessante que eu vou mostrar para quem tem poucas coins também. E aí Raul Biol peguei um pouquinho mais caro, mas a gente sabe que ele tá acima de 4.500, dá para já comprar e já lançar, pode ver, ó, tá? Não tem, 4.500 é o preço, já dá para a gente vender, lembrando que eu limpei aqui, né? Então já dá pra gente fazer um negócio aqui bem interessante. Olha só, esse item aqui, anotem, Porto 83. Porto 83, pessoal, 3 mil coins aqui. Ele tá mais ou menos 6 mil aqui, tá? Aqui consegue sniper ou lance, tá bom? Lance um pouco mais difícil, mas dá pra fazer. O especial dele aqui seria o snipe, tá? Então dá uma olhada, é um exemplo, tá? Ele tá 183 aí, ele tá mais ou menos aqui 6.200 aqui. Pode ver que nós fizemos um filtro ali, 7.200, 6.200, contou por 3, comprou e já vamos lançar, tá? 6.300, 6.200 aqui facilmente. Mais um aqui, dá pra lançar aqui 18, é o preço? Não é, pessoal, não é o preço ainda. 13, 14, 15, 16, vamos lançar 17, 15, não é o preço ainda, mas eu sei que alcança aí, tá? 8, ó, vou lançar 6 nele aqui, ó, vamos lá, vamos lançar 6 aqui, ó. Facinho só pra vender, tá? Já dá pra sniper e já vender aqui. Traurin já vai mostrar isso aqui também. Tá vendo a liga aqui, pessoal? Tá vendo? Defensor, tá? Um lateral direito, ó, faz parte do... compõe ali o setor defensivo, né? Então, ó, francês, tá? Liga francesa, mesma coisa aqui, tá? Liga francesa. Ó, mais um Raul Biol. Olha, 2.800, perfeito? Eu consigo lançar 4.500, às vezes 5, 5 e pouco, tá? Vou lançar nele aqui, ó, 4.000, só pra vocês verem que tem uma saída legal aí. Mais um, pessoal, 1.400 aqui, ó, setor defensivo lá, ó, 1.200, tá vendo, ó? Qual é o
trade interessante aqui. Então a gente vai já mostrar. Antes de mostrar, deixa eu lançar mais alguns aqui. Que eu gosto já de ir lançando aqui, ó. Deixa eu ver o que nós temos aqui de interessante. Ah, perdi um Lozano a 26. Olha esse aqui, mano. Esse aqui, ó. Ó. 23, 22, 22, 20 mil coins. 11 mil, meu Deus. Ó, Lozano bom pra caramba esse aqui, tá? Que mais? Aqui perdi. Olha, mano, perdi 900, meu amigo. Então tá bom no lance também, tá? Muito bom no lance, perfeito? Ele tá uns mil. Aqui é lá uns 2 mil. Aí vamos fazer esse filtro aí. Bom, aqui eu já vou lançar aqui uns 20. Vou lançar 27 nele aqui. Consigo lançar depois. Ó, vamos lançar aqui, ó, 13, 14, 15, vamos lançar 18, tá? Não é o preço ainda, mas dá pra gente lançar aqui 14, ó, 12, 13, 14, né? Logo ele vende ali, mais um aqui, ó, 14, legal, olha só, pessoal, não esquece o like, tá? Pra ajudar aí, perfeito? 11, 12, 13, pra mim tá perfeito, tá? Uma diferença de 2 mil coins, desconta 5%, tá bom? Isso aqui vamos lançar daqui a pouco, vamos lançar esse aqui, ó, 1000. Só pra gente obter, esse tá fora, tá, de contexto, mas só pra gente ter, ó, vamos lançar esse aqui, ó, 4.500 nele, tá? Isso aqui é fácil de vender, beleza? Você que não venda nesse exato momento, mas ele vende. E vamos deixar só os liga francesa ali, já começou vendendo, hein? Vamos ver o que foi, subiu e já vendeu por tu. Fácil, né, pessoal? Facinho, já vendeu, 3.6, desconto 5% só, legal. Vamos aqui, então, bom pra snipe, tá? Ó, olha que interessante, hein? Coloca aqui ouro raro, né? Aqui você põe defensor, aí você vem na liga, liga França, beleza. Quanto tá? 1.200? Tem? Não tem, não, 1.400, 1.400, 1.600, pessoal. Preço, 1.600, caíram dois. Ó, acabou de sair, eu tô de boa aqui, né, esse preço. Vamos ver aqui, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 5, acabou. 2.000, hein, então já vendeu. Logo vende, hein, eu já vendi esse aqui, ó. Logo vende aqui, pessoal, logo vende. Vendeu alguma coisa lá, vamos ver o que foi. 2, subiu 2, vamos ver o que foi, já vendeu, pronto, tá ali, ó, 4.000, tá? Ele é 4.500 aqui, quis vender 4, aquele de 2 e pouco, pra vocês verem que tem saída. E a gente entra novamente aqui, e vamos lá, filtro, 1.600, tem? Ó, tem, ó, acabou de sair mais um. Então, qualquer ouro, e aí variedades, pessoal, ó, variedades do 10, 15, 20, ó, tá? Tem lance legal aqui, vou dar esse lance mínimo aqui, tá? Tem que acompanhar, subiu o coin, saímos, vamos ver o que foi, vendeu? Vende fácil, tá na sequência, vendeu 4, vamos ver o que subiu, subiu bem, opa, mais um hobby, ó, fantástico, tá? E aí veio, ó, 11, 13, já vendeu. Legal, pessoal, efetivo, hein, não tem erro, sempre dá certo, façam, ó, vamos lá. Não, aqui eu coloquei em aberto. Mas é bom, vamos entrar lá pra vocês verem que tem variedade. Olha, olha só, interessantíssimo, né? Dá pra comprar, ó, esse aqui, ó. Olha, se cair um desse aqui, 1.200, pessoal, 1.500, comprou, já dá pra vender acima de 5 por ali, tá? Conheçam primeiro os preços de cada um ali, pra você poder fazer, ó. Esse daqui mais ou menos, então a gente sabe que mais ou menos defensor ali, qualquer um, no mínimo 1.600. Opa! Ó, fantástico, 800, vamos ver aqui, ó, dá pra gente ver aqui, ó, tem um lance ali, ele tá 2.000 esse aqui, mais, né, ó, meu Deus, ele tá 3.500 neste momento, só tem um aqui agora, 4.200, 4.100, 4.200, não tem mais, tá, já deu pra comprar aqui, meu, dá pra fazer muitas coins aqui, isso defensores, né, então, ó, já tem um aqui, então aqui a gente já sabe que tá 1.600, vamos colocar, ó, 1.700, eu consigo até mais, tá, até 1.800, vou lançar esse aqui, ó, 1.800, só pra ver ele saindo ali também, tá, que mais, ó, temos mais um aqui, vou colocar 1.600 aqui, e aí nós temos esse aqui, pessoal, ó, vou colocar, ó, 3.700, tudo bem? Vamos lá, vamos alcançar aqui 3.700, tá bom? Ó, meu Deus. Bom, eu vou fazer o seguinte, defensor, hein? Ó, zagueiro, agora mudou, hein? Zagueiro, tá? Vou mudar de liga, agora outra liga, ó. Puxou, puxou, direita, direita, venho aqui, Itália. E nós vamos ver aqui, ó, 1.400. Olha lá, ó, já dá pra comprar aqui, ó. 1.400 já não tem, eu posso já lançar isso aqui, ó. Tem um lance ali, 3.200. 3.100, 3.2900, 2.900, 2.800, perfeito. 2.500, mais ou menos. 2.000 coins aqui, mais ou menos, tá? Então, ó, não vou ainda lançar. Bom, vamos lançar aqui. 2.000, vamos lá. 1.900, vamos lá, 1.900. E vamos voltar pra lá.
tá? Já compramos aqui. Vou fazer mais um filme 1.400. Não tem 1.600. Olha só, 1.800, 1.900 é o preço. 2.000, 2.000. Olha lá, ó, acabou de sair um aqui. Esse é 2.000 mesmo, tá? Então a gente sabe que qualquer zagueiro, tá? Ouro dentro dessa liga. Ó, caiu mais um, hein? Tá vendo? Tá saindo demais, pessoal. Qualquer zagueiro, zagueiro genuíno, né? Ó, genuíno. Dentro dessa liga italiana, qualquer um, mais ou menos 1.900, 2.000 coins aqui. Tá bom? E aí você consegue uma variedade muito grande aqui dentro também. Olha só, que é a liga inteira, né, pessoal? Ó, então, ó, caiu ali. Vamos supor que caiu um desse aqui, ó. Você consegue, hein, pessoal? Ó, e aí vem, tá? Ó, tem uns lances aqui e tal. Muito legal. Tem grandes aqui, ó, que são um pouquinho mais. Esse é bom pra snipe também, pessoal. Esse por si só já é muito bom. E aí vem, pessoal. Esse aqui também, um dos tops, ó. É o primeiro. Isso aqui, muito bom, tá? E aí vem. E aí nós temos os mais baratinhos também. É onde a gente vai tentar alcançar lá, ó. 1.600 aqui, 1.800, 1.900, ó. Já vendeu. 2.000, ó lá. 2.000 ainda tem aqui, ó. Tá vendo, ó? Então, mais ou menos essa faixa. E aí vocês podem ver aqui o filtro dele também no lance, né? Ó, vamos ver aqui, 2.000, tá lá na frente, 650. Caiu 700, 800, já dá pra comprar ali e já fazer um filtro legal. Liga francesa, liga italiana, já vendeu mais aqui, subiu, mostramos. Aqui, ó, vendeu mais um aqui. E aí vendeu aquele de 1.000 lá, 700, 1.000. Tá? E aqui vendeu. Perfeito. Meus amigos e minhas amigas, confira o like aí. Deu seu like? Deu, ó. Lembrando, hein? Like maroto. Aquela inscrição de sempre, né? Que a gente pede aí quem não é inscrito ainda. E vamos em frente. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau!